E aí, pessoal, como é que vocês estão? Sejam bem-vindos aqui ao canal Eita Nostalgia. Vamos dar continuidade aqui ao nosso Elden Ring. Nesse vídeo, galera, eu vou estar enfrentando dois boss, tá? Não sei como é que eu vou me sair. Na verdade, eu já tenho até uma noção, porque eu já fui em um e outro, né? E eu vou até começar pelo mais difícil, tá? Que é um boss... Eu não sei exatamente o ponto onde ele tá, galera. Eu vou botar um ponto aqui só pra ter de referência, tá? Na verdade, eu vou botar ponto nenhum, porque eu sei pra onde eu tenho que ir. Então, vamos lá. A gente vai vir pra esse... Foi o iniciozinho de tudo, né? Primeiro ponto de retorno que a gente pegou, a gente vai voltar nele e vai descer aqui à direita, onde tem uma espécie de um lago, não sei, né? E ali tem um dragão, tá? Eu vi aí o Romar, né, enfrentando esse bicho, tá? E ele conseguiu derrotar, só que assim, ele enfrentou do jeito dele, né? Enfrentou em cima do cavalo. E galera, eu sou uma negação em cima do cavalo, então eu vou enfrentar no chão mesmo, tá? E não no cavalo. Mas não sei se eu vou me sair bem, né? Vamos ver. Acho sinistra essa parte aqui, ó. A gente tem um pessoal que foi queimado vivo, né? E parece que eles estão queimando. Estão em agonia ainda, ó. Você fica escutando os gritos, ó. É sinistro. Aqui tem uma parada pra pegar, tá ali, ó. Tem que tomar cuidado que perto de abismo esse cavalo, do jeito que é doido, ele acaba se jogando. Bom, é aqui onde tem um cara de zumbi perto de um fogo, tá? É só você ir na direção e aí a cena vai acontecer. Ele vai vir do alto. Eu saio do cavalo. Eu tô sem espada. Olha lá, tá vendo? Galera, dá pra encarar esse bicho, tá? Só que assim, não é a coisa mais fácil do mundo não, tá? Não, mentira, mentira. Eu fui esquivar pra ir pra trás desse negócio e ele não saiu. Beber mais uma batalha. Nossa, bichinho chato você, hein? Ah, galera, pô, aí assim não dá, não. Ah, não tô vendo ele, não sei. Olha onde ele foi parar, galera, que bicho chato. Não tem o que fazer. Ele não vai sair daí, não? Ele vai ficar ali mesmo? Aguavinho, queima ele ali, Aguavinho. Queima essa peste pra ele descer dali. Ah, vou ter que vir pra chamar a atenção dele. Desce daí, ô maluco. Isso, a Aguavinho começou a acertar, ele deve descer. Ele agarrou. Simplesmente isso, ele agarrou. Subiu, pô. Beleza, vem, desce, bicho. Desce, bicho. Só não cai na minha cabeça, não. Ah, cacete! Que chato. Ele vai ficar lá em cima, galera. Aí não dá. Não dá. Olha o raio de ação desse bicho. Ah, tá descendo, que bom. Ou nada, né? Ele tacar fogo agora, acho que eu já. Agora acho que eu já era. Nossa, ele ficou numa posição, galera, privilegiada, porque, nossa. Não posso fazer nada. E não desce, não.
Sobe aí, cavalo. Sobe aí, cavalo. Pô. O dragão, filha da mãe, cara. Aí quando eu chegar aqui, ele vai descer. Quer ver, ó? Mó trabalhão pra eu subir pra essa peste fazer isso, não. Ah, sacanagem, cara. Cadê ele? Tá lá ainda. Nossa, galera, essa batalha tá ridícula. Tá ridícula essa batalha aqui. Some não, o dragão. Some não, ele não cancela a batalha, não. Ah, tá ali ainda. Que a música parou, só que saque travou. Ou nada. Ah, não me derruba não, por favor, dragão. Aí ele voou. Bicho chato. Nossa, cara, a radiação desse bicho é muito, muito escroto, é muito longe. Se eu estiver nas costas dele, ok. Se não, tá ferrado. Tá ridículo, cara. Nossa, agora ele não pode tacar fogo. Ele não pode tacar fogo. Bicho, filha da mãe. Morreu. Nossa, galera. Ele ia morrer, mas não morreu. Cadê ele? Tá, ele foi derrubado aonde? Eu matei, galera. Só não sei como. Cadê? Onde é que ele morreu? Bom, derrotei, galera. Não sei, assim, uma cagada danada. Esse jogo, é claro, não é perfeito, ele é cheio do lag. Eu não sei por que ele morreu, porque o último ataque não foi eu quem deu. Mas tá bom, morreu. Foi ridícula a batalha. Foi tosca. Mas tá bom. Esse povo gritando em agonia é sinistro, cara. Papo sério. Agora, galera, eu vou correr, eu só não sei onde é que tá, tá exatamente onde tem um NPC. Eu vou correr até ele, a árvore voando ali no ar, flutuando, sei lá como é que eu chamo. Vou correr aqui até um ponto, onde tem um NPC, a gente vai falar com ele. Ele já tinha avisado a gente sobre esse dragão, só que eu já conhecia, é claro, esse dragão, né? Eu conheci primeiro esse dragão depois que eu fui falar com esse NPC. Então, vou ver aqui onde ele tá. E vai falar com ele e daí a gente vai pro próximo boss que eu quero enfrentar nesse vídeo. Só não sei onde é que tá o cara. O Romar falou com ele por aqui, tá? Mas eu não sei exatamente onde ele... Ah, ali, ó. Ali, ó. Acho que é ali. Minha água-viva sumiu ou ela morreu? Nem vi o que aconteceu com ela. Toma cuidado que tem inimigo aqui, tá? Se eu tiver na merda igual eu tô aqui, ó, quase morrendo, é melhor não arriscar, não. Tá, tá lá. Passou direto, tá bom. Então, enfrentou o dragão, ó. A gente vem aqui e fala com esse cara. Não foi muito bonito, não, o trabalho. Foi bem horroroso, diga-se passagem. If you should find yourself overcome by hunger for the heart, yearning for its strength, then seek the decrepit church on the little island off the western coast. Okay. Ah, tá, acho que os inimigos ficam aqui, ó. Só que eles estão se matando. E aí quando eles morrem, eu recebo como se fosse a alma deles. Eu não sei, né? O Maculado, ele é um, digamos, é um ser
especial, né? E ele se alimenta da morte dos inimigos. Galera, ele fala sobre um local, tá? Eu só não sei se eu vou saber mostrar. Acho que é aqui, deixa eu ver. Isso, Igreja da Comunhão do Dragão, é aqui. Se você vier aqui nesse ponto, que no caso eu até já abri no vídeo anterior, você vai poder usar esse dragão e aprender, acho que é uma magia. Mas galera, por hora eu não tô focando nesse tipo de coisa não, tá? Mas só tô avisando que você consegue, com esse item que a gente pegou, aprender magias aí. E se você tiver interessado, vai lá, dá um pulo lá e faça isso, tá? Agora eu vou pro próximo ponto, enfrentar mais um boss. Essa área aqui, galera, é bem chatinha. Eu diria que o dragão é bem mais chato, com certeza, né? Mas essa área aqui também não fica pra trás, né? É bem chatinha também. Não o boss. O boss é de boa, mas os bichinhos que tem lá dentro, a gente até enfrentou esses bichos num outro local. Por bichinho chato. Papo sério. Bom, no o teleporte é igual descansar, tá vendo? Já recuperei meus frascos e tal, então beleza. Não preciso nem sentar ali pra descansar, não. Nossa, essa batalha contra o dragão foi ridícula, papo sério. Acontece, né? Acontece. Toma cuidado aqui, ó. A gente tá bem alto. A gente vai usar esse redemoinho pra poder descer, tá? Então, pula. Aqui eu dou dois pulos pra ele ficar bem no meio do redemoinho, tá vendo? Beleza. O ponto aqui, galera, foi só pra mim ter uma referência, tá? Na verdade, esse ponto ele tá bem distante do local onde eu tenho que ir. Venha nessa direção aqui, tá? Ali se você for de alto, você vai cair. Aqui tem um buraco enorme, é alto e você vai morrer. Escolher um ponto melhor. A gente vai pular aqui, ó. Não precisa nem pular. Se você cair certinho, beleza, aí. Aqui eu já prefiro pular. Ok? E aqui. Beleza. Agora é só descer direto. E vou lá. Aqui é uma catacumba, tá? E é a segunda coisa que eu vou estar fazendo nesse vídeo aqui. Enfrentando essas catacumbas aqui. Ou melhor, essa catacumba. Ai, ai, vamos lá. A parte aqui é chatinha, galera. Os bichos. A catacumba em si, o bicho, o boss é de boa. Mas os bichinhos que tem aqui... Eu não gosto desses bichos, é um bicho chato. Mas é por quê? Porque o nosso personagem é lento. Então esse tipo de inimigo, apesar de ser um inimigo fraco, se torna um inimigo assim difícil devido à lentidão que é o nosso personagem. Ah, bicho, para de palhaçada. Você pode falar, não, Fábio, é que ele tá usando espada grande. Tá, vamos lá. Espada grande, né? Aqui é um troço bem menor. Vamos ver como é que ele se sai com isso aqui. Tem um ali, toma cuidado pra ele não pular na sua cabeça. É, tá, não, realmente ele fica mais rápido isso aqui. Tá. Dependendo do item, realmente ele fica bem mais lento, isso é fato. Acho que eu vou usar até essa bodega aqui, galera, porque realmente... com aquela espada eu tô muito lento. Ah, o escudo não. Vou contar com a esquiva e acabou. Seguinte, a gente tem a armadilha, tá? Aqui no meio. E ela é boa pra gente usar contra os inimigos. Então o que, que eu aconselho você a fazer? Você vai aqui, ó. Ok? E aí volta aqui, ó. Corre. Cara, já acertou um bocado eles. Cara, bicho chato. Nossa, ele acertou a pedra, meu pai! Nossa, galera, papo sério, é muito revoltante esse jogo por conta da lentidão desse personagem. Ele conseguiu acertar a pedra e já era. O bicho inchado, galera. Ô, bichinho chato esse aqui, papo sério. Pedra não, ali atrás eu acertei a parede em vez de acertar o inimigo. Ok? Aqui a gente tá abrindo o salão do boss, tá?
Bom, aqui é a mesma coisa, a gente tem armadilha, tá? Aqui eu aconselho fazer a mesma coisa. Você vem aqui, ó. Aí você vai ter... Vem cá, por que que eu não tô conseguindo correr? Eu queria, galera, apertar ali a armadilha, mas agora já era, não rolou. Eu vou morrer. Psss. Oh, bichinho lento, cara. Galera, é muito chato. Na boa, a movimentação do nosso personagem nesse jogo é muito ruim. Ali agora eu tava tentando correr, o personagem não corria não, não sei quanto de quê. Eu tava apertando o botão e ele não correu. Oh, coisa difícil esse jogo, papo sério. Ah, beleza. Isso sai melhor, né? É, realmente essa arma aqui é mais rápida do que a outra. Mas eu gostei da outra, achei a outra arma bem interessante. Mas eu acho que eu vou voltar a usar essa aqui, meu exemplo. Ele vai focar aí na água-viva, tá? Toma cuidado. É, esse inimigo, ele não para de te bater, tá? Assim, a não ser quando ele foca na água-viva. Aí ele para. Porradão. Veio dar o pulo, eu dei uma esquiva. Nossa, água-viva, assim você me ferra, né, água-viva? Eu fui bater, você tirou o cara da frente. Vou acabar morrendo pra esse cara. Esse cara é bem de boa, tá, galera? Não é difícil, não. Nossa, de novo eu bati no nada, cara. Que isso, jogo? Faz isso não, jogo. Nossa, é muito, muito, muito complicado esse jogo, papo sério. Água viva, coitado, tá acertando. Opa, porra. Água viva tá acertando o pilar ali, né? Não tá conseguindo acertar essa peste. Ah, essa batalha costuma ser fácil, tá, galera? Eu já enfrentei esse bicho umas 3 vezes e foi de boa, né? Mas enfim, agora eu passei, foi perrengue. E é isso aí. Enfrentamos 2 bosses nesse vídeo, né? O dragão, que foi uma batalha ridícula. E agora esse, sei lá, esse bicho aí. Lento, que consegue ser mais rápido que a gente. Ah, complicado esse jogo, qual sério. A movimentação desse jogo é muito ruim. Do nosso personagem, né? Só do nosso personagem. Dos personagens e os inimigos, nossa, é lindo. Rápido, né? Muito bonito. Agora, o nosso personagem foi criado pra apanhar. A verdade é essa. Quem criou o jogo, criou o personagem pra apanhar. Agora, galera, não tenho certeza se é aqui ou aqui, mas acho que é aqui, tá? Vamos ver se é isso. Acho que é aqui, que vai aparecer aquele rato que a gente fez uma missão. Ele tava transformado num arbusto, aí a gente deu uma porrada, ele voltou ao normal, enfim. É, ele aparece, se eu não me engano, nesse ponto aqui. Tá vendo? Eu acho que é aqui. Só que, pra aparecer, eu acho que a gente tem que dormir, tem que descansar. Então, vamos ver se é isso mesmo. Tá, isso mesmo, tá. Ele aparece aqui. Eu já devia ter feito isso num vídeo anterior onde eu passei por aqui, né, da primeira vez, mas eu esqueci. Aí você conversa com ele. Ele vai falar que ele, como forma de agradecimento, ele vai ser o nosso alfaiate pessoal, vamos dizer assim. Eu não sei porque que eu falo, o negócio tá em português aqui, ó, a legenda. Alfaiate, costureiro, pra mim acho que é sinônimo. Estou feliz de fazer ajustes para suas garments. Aí, como é que faz? Master, I was wondering,
Do you ever make adjustments to your garb yourself? Não, não fiz nada, não. Well, rather you let me do the job when possible, please. I don't ask anything in return, you know, and well, I am your personal seamster after all. Galera, diferente de mim, tá o Romali, ele fala no vídeo dele que ele fez alterações. Eu não fiz nada. O que eu fiz foi aumentar meus atributos, tá? Usei esse negócio pra melhorar os frascos. Mas a roupa eu não fiz nada não, galera. Então não entendi porque que eu ia fazer essa melhoria agora. Só que não tem como eu fazer melhoria. Eu não sei, será que eu tenho que tirar a roupa? Assim, pode ser, né? Será que ela tem que estar desequipada pra ele fazer... Depois eu vejo isso, galera. Depois eu vejo isso, porque... Please do be safe on your journeys. Pois eu vejo isso, porque eu não quero que esse vídeo fique longo, tá? Então vem aqui e se você souber como fazer, tá? Dê uma melhorada acho que é na roupa, tá? Não sei, eu acho que é isso, na roupa. Mas eu acho que ela tem que estar desequipada, porque não tá rolando aqui pra mim agora. Eu vou ver isso em off depois e se eu lembrar eu falo pra vocês aí do outro lado. Então, não é pra descansar não, eu não sei porque que eu fiz isso. É, o que eu quero é voltar lá pra aquele ponto, né? Que normalmente eu uso como ponto de partida, né? Aquela igreja. Aqui? Isso, essa igreja aqui. Então tá aí, galera. Pra esse vídeo vai ser isso, tá? Essa batalha vergonhosa contra o boss. E essa batalha tão vergonhosa quanto, né? Contra esse bicho aí que... Assim, eu não sei o nome desse bicho, tá? E a gente ganhou do dragão, né? Um coração, que eu já expliquei. Você pode usar aí pra aprender magia. E desse outro bicho a gente ganhou mais um espírito para ser invocado. Que depois em off eu vou invocar para ver qual é desse bicho. Se for melhor que a água viva, eu passo a invocar ele, tá? Então, galera, para esse vídeo é só isso. Senão pode acabar ficando longo. Como de costume, obrigado aí pela companhia. Obrigado pela força. Aquele abraço. E a gente se vê aí no próximo vídeo. Valeu, fui!